Olá, segundo ano, como estão, meus amores? Vamos lá. Levanta a mão aí para ver quem é que está preparado, ó, para mais um momento de muita aprendizagem, de muitas descobertas. Então, nossa aula de hoje, ó, é da área de linguagens e o nosso tema, campanha publicitária e propagandas. Então, a gente vai dar continuidade aí falando dos textos publicitários, tá bom? Então, a propaganda e a publicidade convencem você e qualquer outra pessoa a comprar ou usar algo e ainda adotar uma ideia. Então, olha só essa imagem aqui, né? É a criança aqui, a menina, assistindo televisão. E o que é que está acontecendo aqui com ela? Provavelmente está passando aqui uma campanha publicitária e tudo que está passando ali, ela, né, está absorvendo. Então, eles estão colocando ali, né? Essa campanha consegue colocar ali, na cabeça dessa criança que ela precisa dessas coisas. Então, ali, ó, o sanduíche, às vezes é um sanduíche diferente, né? Usando, alguma carne diferente, tá? Um celular que às vezes é mais avançado do que o celular que ela tem. Às vezes tem gente que acabou de comprar um celular novo. E aí, só porque saiu mais avançado, a publicidade faz uma propaganda, ela quer trocar, tá? Então, são várias coisas aí, ó, que a criança tá absorvendo o que ela quer por conta dessa propaganda, tá? Dessa publicidade que está sendo feita ali na televisão. Bom, e aqui a gente tem, ó, alguns textos, ó, cada coisa em seu lugar. O canteiro central não é lugar de entulho e lixo. Então, são algumas campanhas publicitárias, tá, relacionadas ao trânsito, tá? Que pode ser tanto trânsito aí de carro como trânsito de pedestre. Geralmente, quem caminha no canteiro central são os pedestres. Então, a gente tem ali, por exemplo, ó, a Avenida Getúlio Vargas tem um canteiro central. E as pessoas fazem caminhada ali, fazem atividade física ali, certo? Não só caminhada. Algumas academias, inclusive, levam seus alunos, ó, para fazer atividade física ali. Então, imagine um lugar como a Getúlio, tá? Como a Avenida Ayrton Senna, como a Fraga Maia, Avenida Fraga Maia, que tem ali as pistas próprias, né, para caminhada no canteiro central e jogar lixo e entulho ali. Por onde é que os pedestres vão andar? Então, essa é uma campanha, né? Conscientizando aí as pessoas. Além disso, tem também a questão do meio ambiente, que nós já vimos, né, que o lixo descartado de maneira incorreta polui o solo, polui o ar, pode trazer, né, animais aí que vão transmitir diversas doenças. Nós já discutimos também essas questões. E ali, ó, a gente também tem um cartaz com a campanha publicitária relacionada, ó, Maio Amarelo. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. Então, é o mês de conscientização, né, da educação no trânsito, da gente, quem é motorista, respeitar o pedestre. O pedestre também, né, respeitar o motorista, esperar realmente o sinal fechar, atravessar só onde tem, né, a faixa de pedestre. O pedestre usa ali o cinto de segurança, o motorista, perdão, usar o cinto de segurança, né? Não só ele, mas todos os ocupantes ali do carro. Então, tá aí relacionado à educação no trânsito, tá bom? Olha lá, outra campanha, ó, do Itaú, tá? O Itaú foi feito para vocês. E aí ele vai dizendo, para vocês quem? Os sobrecarregados, ó, os sonhadores, os supersticiosos, e ele coloca até, ó, quem tá reconhecendo aqui, que é isso aqui, supersticiosos, ó, a fita aqui do Senhor do Bom Fim, tá? Porque tem a questão aí, né, da crença que amarra no pulso, faz três pedidos, e quando quebrar, quando a fita sozinha, né, se quebrar, os pedidos vão se realizar, tá? Por isso que ele colocou aqui essa fitinha, tá? E ele continua, ó, os surfistas, os guris e gurias, os tradicionais, tá? Então, e ele também utiliza, observem, outros
efeitos visuais aí. Então, os sonhadores, olha lá onde foi que ele escreveu? Sonhadores em um travesseiro. Por quê? Porque geralmente a gente vai sonhar, né, quando está dormindo. E a maioria das pessoas, né, usam ali o travesseiro na hora de dormir. Assim como ele usou, ó, a fitinha lá nos supersticiosos. Olha lá nos surfistas, ele usou ali a prancha, né? Então, são vários recursos visuais que eles usaram aí, tá bom? E o que é uma propaganda, tá? A Pró falou aqui de publicidade e propaganda, mas o que é uma propaganda, Pró? Então vamos lá. É o ato de anunciar e propagar ideias e informações sobre um determinado produto, serviço, instituição, campanha política ou crenças com o objetivo de influenciar e persuadir o público, tá? Quer persuadir, Pró? É levar alguém a ter um pensamento e a fazer algo, tá? Então, a propaganda, ela é pensada e ela é produzida visando isso, né? Ele quer influenciar o público-alvo, tá bom? Então, olha lá, uma propaganda aqui, ó. O cuidado é de cada um, a responsabilidade é de todos. Evite aglomerações, use máscara ao sair de casa, lave as mãos com água e sabão. Mantenha o distanciamento. Brasil unido. E aí, ó, até para aproximar um pouco também do público jovem, ele usou aí a hashtag, né? Hashtag pátria vacinada, tá? E, inclusive, tem a imagem ali, ó, de uma jovem, tá? Então, essa é uma campanha publicitária, é uma propaganda sobre aí o combate, né, ao coronavírus, tá? E ele está trazendo ali alguns conselhos. Então, qual é o objetivo? Levar o leitor, influenciar o leitor para que ele faça, ó, todas essas recomendações que estão aqui, que é evitar aglomeração, usar máscara, lavar as mãos e manter o distanciamento social. Tá bom? E aí, observem também, a gente já falou, né, na última aula, que a gente falou sobre textos publicitários, a gente falou sobre a questão das frases, né, imperativas, que são frases, né, e palavras que vão indicar ordem ou pedido. E a gente tem aqui, né, evite. Então, é uma ordem ou um pedido que ele está fazendo para os jovens. Evite aglomerações, né, use máscara. Então, são verbos, né, que vão indicar aí ordem ou pedido, tá bom? Então, segundo ano, observem, na última aula sobre textos publicitários, a Pró falou também aqui da presença de palavras e frases que tem ali a gente consegue perceber que estão indicando ordem ou pedido, que a Pró até falou que ela é chamado, né, são chamados aí de imperativos. Então, olha lá algumas palavrinhas, ó. A gente consegue ver aqui: evite, use, lave, mantenha. Então, ele está indicando realmente uma ordem ou um pedido aí para o público-alvo. Então, evite aglomerações. A gente está pedindo a vocês que evite aglomerações para que o vírus não continue aí, né, se propagando, tá? A gente pede a vocês: use máscara. A gente pede a vocês: lave as mãos para evitar, né? Às vezes você tá com a mão, nem sabe, pegou em algum lugar contaminado, botou no olho, já foi, vai contrair o vírus. Então, são ali palavrinhas indicando ordem ou pedido, tá bom? Olha lá, o coronavírus é uma realidade, mas a dengue também é. Continue a luta contra o mosquito. Então, esse daqui já é uma campanha publicitária aí, uma propaganda, né, do combate aí à dengue, certo? E aí ele fala, né, que o coronavírus, ele é uma realidade, a gente está bastante preocupada, a gente está seguindo o máximo, né, todas as recomendações de biossegurança, todas as recomendações, né, das autoridades sanitárias, mas a gente não pode esquecer de outras situações que a gente também precisa ter cuidado. Por exemplo, a dengue.
Então, a gente tem que cuidar, né? A gente tem que se cuidar aí de todos os lados. E aí ele fala: continue a luta contra o mosquito. Então, a gente já sabe o que é que a gente precisa fazer para evitar aí, que esse mosquito fique aí se reproduzindo, evitar deixar a água parada, tá? Virar as garrafas aí com a boca para baixo, não deixar a água acumulada em pneu, cobrir os pneus, colocar areia ali no, nos pratinhos do vaso de planta, tá? E olha lá, mais uma vez a palavrinha, ó, continue. Então, é um pedido ou uma ordem, ó, indicando aí pedido ou ordem. Continue. Então, por favor, continue, lutando contra o mosquito, tá? Essa propaganda é da Prefeitura de Nova Serrana, tá bom? E a gente também tem, ó, algumas propagandas que são visuais, tá? Então, essa daqui, por exemplo, ela é sobre o uso da máscara. Agora, observem. Nessas pessoas, a boca tá lá desenhada no pescoço. Por que será? Por que será? Ela é sobre o uso da máscara. E por que que colocou a boca lá no pescoço? É porque tem gente, né, que ainda tá usando a máscara, ó, no pescoço. Então ele está indicando, já que você está usando a máscara no pescoço, você está querendo me dizer que a sua boca é no pescoço, porque para cobrir sua boca e seu nariz, né? Sua boca, se a sua máscara está no pescoço, você está me dizendo que a sua boca é no pescoço. Então é uma campanha de conscientização para o uso correto da máscara, tá? Olha lá, campanha publicitária alertando sobre o jeito correto de utilizar a máscara, tá? Lembrando que a máscara, né, pessoal, falando em máscara, falando em pandemia, a máscara precisa cobrir, né, o nariz, a boca e, ó, o queixo, certo? Bom, a campanha publicitária é um conjunto de ações para vender algo, tá? Um produto, ideias ou serviços. Então, quando alguém quer vender algo, pode ser um produto, um serviço, uma ideia, ela contrata um profissional da área que vai fazer uma campanha publicitária. Então, a gente tem aqui, ó, vendendo um produto, tá? Que é um antibactericida, tá? O SBP também é, né? Para alcançar o maior número de pessoas, é necessário utilizar todos os meios possíveis para a divulgação da campanha ou propaganda. Então, olha lá, vários recursos que podem ser utilizados, né? Outdoor, placas, tá bom? Televisão, pode colocar em carro. Então, são vários recursos que podem ser aí utilizados para divulgar essa campanha publicitária, certo? Olha lá, jornal, TV, internet, rádio. Olha lá, o computador. E quais são as características da linguagem publicitária própria? Se eu vou, por exemplo, se eu for escrever um texto, ou então, se eu vou ler aqui um texto e eu quero ver se realmente é uma linguagem publicitária, se utilizou a linguagem correta, o que é que eu tenho que saber sobre ela? Então, na linguagem publicitária nós temos, ó, palavras que indicam ordem ou pedido, tá? Nós já vimos, né? Tanto nessa aula como na aula anterior, a Pró já falou sobre isso, que nós até damos um nomezinho, né? Que são os imperativos, tá? Mas se não lembrar dessa palavra, não tem problema. A gente vai lembrar que elas indicam ordem ou pedido, tá? Use, faça, cumpre. Então, tá? Ele tá ali fazendo um pedido ou uma ordem, tá? Dando uma ordem. Bom, a linguagem figurada para gerar múltiplas interpretações. Então, muitas vezes em uma campanha, ela pode ter mais de uma interpretação, tá? Então ele pode usar assim essa linguagem, rimas, ritmos e trocadilho, até para deixar aí com mais humor, e também estrangeirismos, né? Pegar ali alguma palavra,
que não é brasileira e colocar na campanha, muitas vezes até da maneira como os brasileiros falam, né? Muitas vezes não, a gente não sabe pronunciar a palavra corretamente, a gente fala de um jeito que não é, né, o jeito que seria o correto, e aí colocar na campanha dessa maneira que a gente fala, tá bom? A linguagem induz o consumidor a comprar ou a fazer algo. Também são utilizados ó, recursos visuais e a depender se ele estiver passando ali na TV, na internet, pode vir também ó, com recursos sonoros e interativos e também a presença do humor, tá bom? Então a gente tem aqui ó, algumas campanhas publicitárias, ó, C&A. Abuse do seu poder. Então, observe ó, a presença aí da palavra que indica ordem ou pedido. Vem para a caixa você também, ó. Lá também, ó. Vem. Beba Coca-Cola, marca registrada, bem gelada, ó. Então, a palavrinha beba aí indicando. E aí, ó, as palavrinhas, né, que estão justamente indicando ordem ou pedido, ó. Abuse. Vem, beba. Então, são palavrinhas aí que indicam, né? Ordem ou pedido. Ó, mais aqui. A campanha publicitária da Nestlé. Encha seu filho de bolacha. E aí, né? A gente tem até um duplo sentido aí nessa propaganda. Mas ele tá falando da bolacha, ó, Bono, da Nestlé, tá bom? E olha lá a palavrinha que indica ordem ou pedido, né? Encha. O boticário, use o boticário e ponha o lobo mau na coleira, tá? E aí ele usa, ó, a chapeuzinho vermelho. E olha lá a palavra use. E também ponha, ó. Escola sem bullying. Abrace programas preventivos. Então, ó, esse daqui falando são campanhas publicitárias mais voltadas, né? Para o público infantil, apesar de que os adultos também, né, participam muito desse assunto, principalmente aí os adultos que trabalham em escola, como os professores, tá? Diga não ao bullying. Zoação e violência não são brincadeiras. Não permita que os valentões tomem conta da sua vida. Se você ou um amigo são vítimas de bullying, denuncie o agressor ao Ministério Público. Então, olha lá, uma campanha aí contra o bullying, e essa também é direcionada para crianças, ó, e adolescentes, né, para jovens. Então, ele falando aí que bullying não é brincadeira, tá? Então, qual é a ideia transmitida nesses textos? Sobre o que eles falam? Eles estão aí fazendo uma campanha, né, contra o bullying. E como você descobriu? Como é que a gente consegue descobrir que é uma campanha aí de prevenção ao bullying? Então a gente vai fazer a leitura, né? Tanto a linguagem verbal como a não verbal, ou seja, a mensagem escrita propriamente e também as imagens, né? A gente consegue ver aí, ó. O menino aqui, o valentão, né? Que ele fala aqui, não permita que os valentões tomem conta da sua vida. E as outras crianças, ó, amedrontadas. Inclusive, ó, os outros estão vendo que ele está praticando bullying com esse menino, mas também não tem coragem de falar, né? Não tem coragem de chamar a atenção desse menino aí. E qual é o público-alvo desses textos? Nós já vimos aí, né, que esses textos, eles são, né, pensados aí para crianças, principalmente aquelas que são vítimas de bullying, ou aquelas que têm amigos que são vítimas de bullying, ou também pode ser para adultos, né, principalmente aqueles que trabalham nas escolas, tá? Ou para os pais que estão vendo que o filho, né, está com um comportamento diferente. Então, mas é principalmente para os jovens, né, e as crianças que sofrem bullying.
Onde eles devem ser expostos, exibidos, para atingirem seus objetivos? Onde será que a gente pode colocar esses textos publicitários? Para que o público-alvo veja onde é que é mais fácil. Então, nos locais onde as crianças frequentam, nas escolas, né? Locais que as crianças frequentam. De repente, uma praça que tem aí, que é muito frequentada aí por crianças e jovens, e tem onde colar aí esses textos, tá bom? Então, em locais onde tem um número grande aí de crianças, certo? Olha lá outra. Tem uma hashtag ali, né? Hashtag eu uso máscara. Cuidando de mim, eu cuido de nós. O uso de máscara é individual. A proteção é para todos, tá? Então, qual é a informação desse texto? Esse texto fala sobre o quê? Então, é um texto publicitário que fala sobre o uso da máscara, né? Que vem sendo muito discutido aí por conta da pandemia do coronavírus, tá? E qual é o motivo dessa informação? Por que que ele fez? Por que será que fez essa campanha para passar essa informação para o público-alvo? Então ele está mostrando, né, a importância de todo mundo estar consciente e utilizando a máscara. Eu cuidando de mim também cuido de nós, ou seja, o cuidado começa comigo, porque se uma pessoa contrai a doença, ela pode passar para várias pessoas. Então, ela se cuida e, ao mesmo tempo, ela está cuidando das outras pessoas. E qual é o público-alvo? Se a gente observar, segundo Ana, a gente vê aqui, ó, uma senhora, né, e um rapaz mais jovem. Então, provavelmente, esse rapaz é neto, ele está aqui representando, né, o neto dessa senhora. Então, essa campanha é falando também para os jovens usarem máscara. Por quê, Pro? Porque a gente sabe que um dos principais grupos de risco da pandemia é justamente os idosos, tá? Então, se os jovens, principalmente aqueles que têm idosos em casa, de repente mora com avô, com avó, tá? Que já é idoso, e aí ele não usa máscara, ele fica no meio de aglomeração, ele não lava, enfim, ele não tomou os cuidados, e aí ele acabou contraindo o coronavírus. O que é que pode acontecer, Pro? Ele pode contaminar o idoso. E aí esse idoso pode ter complicações da doença, tá? Então ele fala: eu cuidando de mim, cuido de nós. Então, ao mesmo tempo que ele está se cuidando usando a máscara, ele cuida da avó dele, que é idosa, tá bom? E o público-alvo, então, vai ser, né, respondendo ali a pergunta, justamente os jovens, né, principalmente aqueles que têm algum parente idoso, que ele tem muito contato. E para atingir seu público, onde é que ele deve ser exposto? E aí ele pode ser exposto, ó, em faculdades, onde que são locais que os jovens frequentam, em shoppings, né? Enfim, locais onde os jovens frequentam, em lanchonetes, tá bom? Onde sabemos que tem um número grande de pessoas jovens, tá? Use com moderação. Abra a consciência, feche a torneira e apague a luz. Então, olha lá, tá falando sobre o uso, né, racional aí, tanto da água como da energia. E a gente sabe que, inclusive, para gerar energia, a gente precisa da água. Então, qual é a mensagem do texto? Então, ele vem falando aí sobre o uso consciente da energia e também da água, certo? E qual seria o público-alvo? Principalmente aquelas pessoas, né, que desperdiçam água, que não economizam energia. Por exemplo, pessoas que têm um automóvel e lavam em casa, e ao invés de encher balde, vai usar a mangueira, né?
porque a mangueira passa muito mais água do que enchendo um balde, tá bom? Que não desliga ali a torneira na hora de escovar os dentes, que não desliga o chuveiro na hora de passar o sabonete. Sobre o que ele quer convencer o seu público? Esse texto publicitário quer convencer o público-alvo a fazer o quê? Então, ele está tentando, né, passar uma mensagem ali para convencer a utilizar a água e também a luz, né, de maneira mais consciente, utilizar ali com moderação, tá bom? E olha só, a Pro deixou aqui também uma atividade para vocês, tá? Qual é a propaganda ou campanha publicitária que chama a sua atenção? O que é que ela fala sobre isso, sobre o que é que essa campanha fala e onde você teve acesso? Então, vocês vão procurar, tá? Uma campanha que vocês gostem. Pode ser qualquer campanha, qualquer texto publicitário, tá? E aí você vai dizer por que que ela chama a minha atenção, o que é que ela está falando, e vai botar também onde foi que você encontrou. Foi na internet, foi na TV mesmo que eu vi, eu estava ali junto com minha mãe assistindo a novela e passou. Estava assistindo o jornal e passou, tá? Passou na TV, então minha mãe estava ouvindo aqui o rádio e aí entrou essa campanha no intervalo ali do programa, tá? Ou você já viu escrito na revista, ou você já viu escrito ali impresso no jornal, tá? Ou você viu aí nas redes sociais. Então, a gente encontra campanhas aí em vários lugares, e nós já vimos isso, né? E aí, você já sabe as recomendações que a Pro sempre vai deixando aqui no final da aula. Então, primeira recomendação, tá? Se ficou ainda alguma dúvida, vocês podem seguir aí alguns passos. O primeiro, nós temos a playlist do segundo ano no nosso canal do YouTube. Vocês podem ir lá na playlist e assistir novamente essa aula, tá bom? Vocês podem também trocar ideias ali com seus coleguinhas, ou vocês também podem anotar e perguntar ao professor, tá bom? E aí, tirar todas as suas dúvidas que talvez tenham ficado ainda sobre o nosso tema de hoje, certo? E sobre a nossa atividade, tá? Você pode também, ó, tirar uma foto, pedir ao papai e mamãe para postar lá no Instagram, marcar a Secretaria de Educação para a gente ver qual é a campanha, né, publicitária que você viu, que você gostou, que chamou a sua atenção. E também a gente consegue ver, será que quem é o público-alvo? Será que o público-alvo, né, chamou a atenção aí do meu aluno do segundo ano, mas será que foi pensada para ele? Ou será que foi pensada para outro público-alvo? Então a gente consegue também observar essas questões, tá bom? Então, segundo ano, até a próxima aula. Um beijo e tchau, tchau!